E aí pessoal, tudo bem? Hoje vamos dar uma olhada como foi o quinto encontro de ferromodelismo de Santa Rita do Passa Quatro. Dá uma olhada com a gente aí, vamos passear! Olha que bonito que ficou a maquete do Rodolfo no sol. O sol dá uma outra cara, dá uma realidade incrível para o ferromodelismo. É muito bacana ver essa bela maquete funcionando com esses trens bem detalhados, bem envelhecidos. A sempre bela maquete do Serginho. Olha que legal esse trem que ele montou com uma RSC3 da Companhia Paulista e algumas pranchas cheias de fueiro. Essa maquete um dia merece um vídeo. O que vocês acham? Ela é super detalhada e bem bacana. A maquete cheia de movimento dos meus amigos lá de Pirassununga. Olha que legal essa dupla de G12 passando com um cargueiro. Essas G12s já estão fora de catálogo. É uma raridade do ferromodelismo. E quem foi que disse que a Brasil Ferrovias ou a MRS nunca passaram lá no Monjolinho? Esse é o que o ferromodelismo nos proporciona, a possibilidade de ver algumas cenas diferentes como essa. Olha que legal essa maquete do pessoal lá de São Carlos. Olhem só a riqueza de detalhes da maquete do Gil, lá de São José do Rio Preto. Ela é muito bacana, muito bonita, muito bem feita, tem bastante movimento, bastante pátio, bastante desvio, num lugar compacto. O Gil é lojista também, quem quiser comprar produtos é só entrar em contato com ele. Mas eu achei muito interessante todas as cenas que ele conseguiu colocar nesse espaço. Vamos dar uma olhada aí. Pessoal, se vocês estão curtindo o conteúdo, dá um like aí, compartilha esse vídeo, mostra para todo mundo que vocês conhecem, me ajuda aí, ajuda o canal a crescer, chegamos já em 15 mil, hein? Então, se você também acha pertinente, seja membro, se você puder, claro. E se você puder, me ajuda no Valeu Demais, vai fazer bastante diferença para a gente trazer muito conteúdo legal para vocês aqui no canal. Mas se você curtir, eu já vou ficar feliz pra caramba.
E é claro que não podia faltar a megera no live stream. Eu e o Breno ficamos lá o dia inteiro brincando com a locomotiva e demonstrando para o público presente o poder do encantamento do live stream. Eu levei também a minha máquina em construção, a 900, que tem um vídeo no canal e vai estar aí no card para vocês assistirem. Foi a primeira vez que ela entrou nas terras da Vitorinha. Até a maquete em escala N da Dio Studios estava presente. Olha que legal! Outra escala representada no 5º Encontro de Ferromodelismo de Santa Rita do Passa Quatro. Olha que graça esta locomotiva europeia circulando na maquete do pessoal de São Carlos. Eu acho muito legal essas locomotivas elétricas europeias com braçagem, articuladas. É um charme diferente que a gente não teve muito aqui no Brasil. E por isso que o ferromodelismo é legal. Ele nos dá essas oportunidades de ver essas cenas que nunca existiriam na vida real, mas a gente pode ter em nossas maquetes para nos divertirmos e contemplarmos a beleza dos trens. Os lojistas também estavam presentes. Num evento desses, para quem não conhece e quer se aventurar no hobby, quer entrar no hobby, você tem tudo à disposição. Venda de kits, venda de vagões, trilhos, locomotivas, pessoal especializado. O meu amigo Jorge Kulikovski, da Jorge Trens, também estava lá presente, com as suas belas raridades no ferromodelismo. Ótimo bom humor que só o Jorge tem. O Marco Aurélio e os seus carros não podem faltar. Presença garantida. Um grande abraço. Gente fino, cara. E também o Anjoli veio representado com as suas belas construções, na grande maioria feitas à mão, que sempre enriquecem qualquer maquete que você possa ver por aí. E a Dio Studios também se aventurou na maquete pizza,
nesse conceito que eu acho fantástico, e fez uma maquete pizza em escala HO, representando uma mineradora, com uma bela ponte treliçada e um detalhe legal, que ao fundo da maquete, o trem dentro da mina também passa por um ambiente detalhado, com luzes, LED, como se estivesse dentro da escavação. Muito legal. Tchau, tchau, galera. Valeu por ter assistido. Até mais.